Rua do Ouro! Vamos! Eu vou cagar de dar risada isso aqui. Caralho, 45 minutos de vídeo, mano. O Renato não tá pra brincadeira nesse... Ô, adulto, segura as pontas aí, hein? O Renato não tá pra brincadeira nesse 6 de dezembro, hein? Vai que vai dar bom, vai que vai dar bom. Peraí, que tá meio desafinado, parece. Não sei. Vai, mete marcha. Tá errado isso aqui, tá errado. E hoje eu vim para o Catar. Mano, que rouba! Caralho, tão fakeando demais! E eu tô aqui é para gastar. A vergonha alheia eu tô aqui vendo. Se você não tiver reais, vai ficar me devendo. E eu vim aqui pra comprar muito ouro. Tá muito desincronizado essa porra. Eu sei que lá no hotel você me viu pelado e viu meus ovos. Usabu. Eu já nem sei o que foi que eu vi. Mas se quiser deixa aqui que eu pego pra mim. Essa viagem tá muito legal. E se você gostou, pega já no meu. Sem o Bruno aqui fica sem ninguém pagar pra pegar no meu rau. Deixa comigo que eu resolvo isso pra você. E é lá no Egito que o Bruno vai aparecer. Fala, galera, Renato na área. E deixa o like aí, seu animal. Vamos pegar 4 mil likes agora. Deixa o like agora. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Mano, cara, nós enfeiou aqui esse negócio. Mano, cara, desafinou já. Desafinou, tá, mano. Não, tá muito ruim, mano. É o seguinte, mano. Nós estamos num lugar aqui, que se chama, aqui no Catar, que é um lugar que é uma parada de comprar ouro, mano. Isso, é, mano. Vazou ali que eles já falaram que é no Egito, né? Mas vai. É, tem as lojas aqui que você compra ouro de verdade, ouro Soak puro. Whisky. E ouro barato, tá ligado? Exatamente. Não é igual no Brasil, que é caro pra caralho. Aqui é um ouro barato. Barato. Tá, então não é ouro. Várias outras lojinhas. Não, é nervoso. Mano, aqui é o lugar onde o turista vem pra levar as coisas pra casa. Tá. Exatamente. Ligado? Eu fui e comprei esse violão mano, aqui. Mano, ele comprou um violão. Mas não toca, tá ligado? Ó, pode ver, não toca, mano. Não é um violão, ó. Não, tá ruim, mano. Não toca, viado. Mas olha aí. Mas isso aí não é um violão. Quando eu comprei na loja, como o cara tocou, olha aí, ó. Ó, galera, esse aqui é o violão da intro, ó. Eu tô comprando ele agora. What's your name? Wood. Prazer. What's your name? Como é que é o what's your name dele? Bora. What's your name? Wood. Prazer, Wood. Olha aí, gente, ó. Eu vim aqui, esse aqui é o violão, acho que tradicional aqui do Qatar. Tradicional Qatar? Qatar é árabe. Árabe. E todos, entendi. Árabe e tradicional. Mano, eu nem sei falar inglês. Não, a gente tá vendo mesmo. Só que eu tô falando inglês, ó. Olha o jeito que toca. Galera, porra! Então é o seguinte, mano, o que a gente vai fazer aqui, mano? Tá eu e o Thiagão aqui de shake, tá ligado? Shakespeare, filho. É isso aí, mano. Tá, mano, você não tá ligado, como que deu vergonha ficar tocando aqui, mano? Na hora... Olha lá, ó. Quê? Sim. Hã? Sim. Tu queres que toque? Vai lá. Então mostra aí, vai lá. Então vai lá, Thiagão, mostra pra nós, Thiagão. Isso. Passando vergonha. Okay.
Os caras. Os árabes, já viu? Viado, parou o rolê, viado. Parou o rolê. Olha lá, parou o rolê, viado. Tiago de Palma deu dinheiros do RLR 2 dólares. Salve, Tiago! O Renato não pode ir pra Dubai se ele compra Dubai. Parou o rolê, viado. Agora pro Moeda. From Brazil! From Brazil! Viado, parou o rolê, viado! Tá ligado, né, pai? Agora, quer o Michael Jackson? Viado, é isso aqui. É isso aqui. Esse cara é maluco, viado. Oh, a melhor coisa dos Hunters é o Thiago. Não dá, mano. Thiago é a melhor coisa dos Hunters. Como é? Volta, por quê? Agora, quer o Michael Jackson? Quer o Michael Jackson? Viado, é isso aqui. É isso aqui. Promoer aqui. Promoer? Agora até toca. Promoer. Mano, Thiago, vamos. Mano, vai aparecer aqui na. Puta que pariu! TV não nem sabe o que tá acontecendo, mano. O Thiago tá roubando a cena, viado. Gente, olha o Thiago dando. Mano, o Thiago é louco! Thiago dando entrevista pra TV. Ele travou, viado. Aqui tudo, mano. Eles amam os brasileiros. Mano, o Thiago é maluco, mano! Vocês viram só, ele estravou tudo, mano. Olha isso aqui, velho. Olha que legal, gente. Toda vez que eles veem que tá errado, eles vêm e arrumam pra gente, mano. O próprio pessoal aqui, ó. Bem legal, hein, mano? Está certo? Está certo. Você acha que ele vai responder? Tá! Ok? Ok, desculpa. Tá vendo isso? Oh, yeah. Thank you. Thank you, man. Ó, eles arrumaram, ó. Mano, de verdade, minha cabeça tá até doendo, mano. Mano, você roubou a cena. Eu roubei a cena. Pô, nós passamos. Você filmou? Filmei tudo. Ah, lógico. Tudo. Caraca, mano. Pô, nós passamos no jornal. Nós parecemos. Catar, mano. Vocês zoando os caras, velho. E todo mundo gostou. Eu vou ser preso. Todo mundo começou a tratar a gente até melhor. É. Ficou bonito. Cara, a gente precisa ter mais viagem desses dois, né? A gente precisa ter mais viagem desses dois juntos. Né? Tem. Calma aí, deixa eu dar uma respirada, que esse vídeo saiu do normal. Do controle. Comecei a tocar violão, juntou uma pessoa, aí o Thiago pegou, e aí, mano, não apareceu na televisão. Mano, eu me tenho, viado. Mano, é o seguinte, então... Ó. Procura a reportagem? Alguém achou a reportagem? Qual que é o canal? Cadê? Impossível, mano, cara. Ixi, Mag. Ah, mas aí tá de brincadeira. Como é que eu vou saber o que tá escrito aí no microfone? Eu lá vou saber como é que... Eu lá vou saber, sei é nada, mas vai. Juntou a pessoa. Mano, é o seguinte, então, ó, que gente... Dubai Sports, duvido. A gente vai fazer Pedro aqui, Lucas mercadão, deu então, dinheiro, pra gente BRLR, comprar ouro, tá ligado? A gente salve, vai... Pedro! Aruan, imagina Thiago e o Richarlison Pombo. Não. Na rua do ouro, vocês nunca vai ver na sua vida tanto ouro assim, tá ligado? Então bora, bom. Ó. Antes de tudo, Thiagão, antes de... Ô, Thiagão tá.
Antes de eu mostrar o ouro pra vocês, cara, é louco. Rua do Ouro, eu vou mostrar mais ou menos o que isso aqui vende, tá ligado? Então bora. Olha isso, galera, ó. Tem várias lojinhas assim, ó, que você pode comprar as coisas, ó, pra levar pra casa. Meu, tudo isso aqui, eu vou comprar um monte de coisa pra levar de presente. Ah, eu achei que você ia falar, vou comprar tudo isso aqui. Gente, pros amigos, tá ligado? Ó, pra gente... Mano, você que tá vindo no Qatar, você não vai levar uma lembrancinha pra você deixar Mateus lá na casa, é foda. Inclusive, eu comprei esse violão só pra fazer essa intro, que eu nem... Salve, salve! Agora imagina eles no Egito, rolando no chão de rir, rolando no chão. Ah, mas eles não tão? Vó chorar de rir. Qatar e CNV, é isso? Não é. CNV, não é, não é, não é. Por que vocês estão falando Dubai Esports? Não, não é, mano. Não é... Jesus amado. Por um momento eu achei que era. Não, não era, não é não, não é não. Ai, minha Nossa Senhora, e é? Puta que pariu, peraí. Cadê? Ah, não, um mês atrás. Ah! Ah! Não é, nossa. Por um momento eu achei que... Mas é essa aqui mesmo, ó. É essa aqui mesmo. Só não achamos o Thiago, mas é essa aqui, vai. Sei tocar esse violão aqui, não é um violão, tá ligado? É uma outra moda aqui. Só que, mano, eu vou levar esse aqui pra vida, tá ligado? Eu vou falar, mano, eu comprei esse violão no Qatar, tá ligado? E, ó, que nem eu falei, ó, que cê, isso que eu só tô mostrando aqui é os bugiganga, tá ligado? Já vocês vão ver, eu mostro na Rua do Ouro, mano. Olha aí que legal, mano, ó. Aí tem as pecinhas aqui pra gente comprar. Ó, aí tem umas paradas mais... Mas peraí, será que tem? Peraí. Dubai Sports, será que tem... Vixe Maria, aí fudeu tudo. Tem Instagram? Será que o Thiago tá aqui? Para. Cadê? Cadê? Mentira. Cala a boca. Não, se nós achar o Thiago aqui, nós vai mitar demais. Não, vai mitar. Quanto tempo foi isso aqui? Não. Cara, tô animando, hein? Não. Vê no Insta. A live vai cair, é verdade. Eu vou tomar copyright aqui por causa procurando o Thiago. Deixa eu ver os stories deles aqui. Deixa eu ver os stories, vai. Não. Tem nada aqui não, vai, continua. Mas ó, deixa eu entrar numa lojinha aqui, ó. Tem umas paradas mais, como pode dizer, mais rústicas, né, rústica, mano? Mais aqui de... Cultural. Mais aqui da cultura deles, né, mano? Que é árabe, tá ligado, ó? Então, tipo, tá vendo, ó? Aqui. Olha que legal, ó. Narguile aqui, mano, é mato, tem bastante, ó. Esse aqui é um narguile antigo, ó. Eu juro pra vocês, mano, os caras aqui, vocês têm noção aqui, galera? Os caras aqui toma café da manhã fumando narguile. Vocês não tá ligado. Olha que legal, galera. You are from? Eu falo no Qatar. Qatar? Qatar, you like, my... You like? Qatar falando que... But if you speak Arabic, people will say, oh, you are an Arab, you are an Qatari. So okay. Ele não entendeu porra nenhuma, mas vai. É nóis, tamo junto. Eu não falo inglês, né, mano? Mas eu tô tentando aqui, é massa que a galera do Qatar, depois que a gente colocou essa roupa aqui... 3.500 likes, molecada, vambora, deixa o like aí, vai! Mano, pô, eles gostaram demais, tá ligado? Arruma aí, ó. Eles gostaram demais, mano. Todo mundo tá cumprimentando a gente, sabe que a gente não é local e fala, mano... Eles param, ficam arrumando nós. Então é o seguinte... Thank you! Até a arma... Is real ou não? Is real? Não. Decoration, design. Decoração. Ah, decoração. Olha isso, o bagulho tem até arma aqui, filho. Chama. Chama. Eu também acho que eu vou comprar aqui. Então, galera, antes da gente ir lá no ouro, eu vou já comprar umas paradas aqui, tá ligado? Pra mim levar pra minha mãe, pra minha irmã. Já vou comprar um monte de coisa aqui e chama, pai. Bom, galera, comprei umas coisinhas. Agora sim, a gente tá indo pro lugar onde compra muito ouro. E é o seguinte, mano, gente, eu vou mostrar todas as lojas de ouro pra vocês. O que tem, quanto custa. Isril. Eu também vou comprar alguma coisinha. E seguinte, falei com a Blaze. Falei, quer comprar ouro, dá um jeito aí. E a Blaze me disponibilizou 20 mil reais. Ué? Pra mim gastar com os ouro daqui, mano. Então, muito obrigado a Blaze. Lembrando que pra quem não conhece a Blaze, eu vou explicar rapidão aí pra vocês verem. Ah, pronto, agora foi. Agora foi. Vai. Agora toma.
Matheus Soares deu dinheiros BRLR 2 dólares. Salve, Matheus! Salve, Aruan. Esse vídeo foi gravado dia 03. É mesmo? Da Blaze, moleque. Então bora. É, mano, eu sou compulsivo pra comprar as coisas, velho. Tipo assim, essas coisas de lembrancinha, eu quero comprar um monte de coisa, um monte. Mas meio que nosso horário já tá apertado, tá ligado? A gente enrolou muito. Então agora só sobrou essa parte. Então, ó, seguinte, a gente tava aqui meio que no mercadão, tá ligado? É onde compra as coisas, tem comida e tal. Essa roupa aqui que vocês estão vendo, ó, eu comprei aqui nessa lojinha, ó, tá vendo? O cara me trocou, o cara me colocou aqui. E agora aqui pra esse lado, ó, é onde fica o ouro, tá ligado? É aqui, ouro. Ó. O ouro fica aqui, gente. Então agora bora começar a entrar nas lojinhas de ouro e vocês vão ver. O Thiagão, mano. O Thiago, eu não aguento, mano. O Thiago, mó árabe usando o Jordan no pé, viado. Tanto de ouro que tem, mano. Olha aí, mano, ó, aqui tá as lojas, tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui é loja de ouro, ó. Vem! Olha aqui. Ele só mandou, vem! Eu já tinha vindo aqui, né, mano, pra... Vem! Lembra de mim, né, irmão? Eu passei aqui, né, mano, pra ver os preços e tal. E olha isso, ó. Tudo isso aqui é ouro, tá ligado? Isso aqui, ouro. Ó. Tudo isso aqui é ouro, ouro, ó. Ouro, ouro. E tem umas peças gigantescas que é ouro, ó. Tá vendo, ó? Ah, olha isso. Porra. E aí, agora? E agora, mano? Então, peraí. E agora eu só olho. Tava de olho aqui, numa correntinha aqui. Ó, então é o seguinte, olha. Eu tava vendo aqui as pulseiras. Olha o tamanho dessa pulseira aqui de ouro. Filma aqui pra mim, câmera. Oh, câmera não, só o João Caetano, como? E aí, Thiago? Cara, é muito nice. E aí, pai? Não, olha isso, mano. E esse Instagram, tem YouTube. YouTube, 25 milhões. E aqui, ó. Brasil. E aqui, ó. YouTube. Nossa, a gente cara, falou pra eles que nós é celebridade. Os caras ficam... Como coloca isso aqui, mano? Nossa, Renato. De graça? É. De graça! De graça. Aí, ó. Caraca, pesado, hein, mano? Olha. Não, velho. É muito bonito, mano. Na moral. Nossa, se o Márcio olha isso aí... Então agora será? Você tá parecendo um shake, pai. Será, pai? Ô, Blaze paga, mano. Será, mano? Blaze paga. Quanto? How much? How much? 1.500, ó. Ó, bora. Dólar. Sim, como dólar? Dólar, bora. Dólar, Tiff dólar. Menezes deu 1.500 dólares. Aruan, salve, Tiff. Escolhe um. Neymar, Richarlison ou Antony? Antony vai fazer esse gol amanhã. Calma, moleque. Let's go. Mano, espera, isso aqui, espera. Você tem noção? Ele queria 2 mil dólares quando eu vim aqui. Eu tô tentando jogar 1.500. Let's go, man. I celebrate. É aqui, mano. No mercado do ouro, você tenta ficar... Carai, 1.500 dólares? Pera aí. A gente tá falando de quanto aqui, Renatinho? Porra! É isso aí. Quem não chora, não... eles devem comprar muito barato, mano. Galera, tô tentando comprar essa primeira pulseira de ouro aqui. Tipo, mano, eu nunca teria coragem de comprar, tá ligado? E os brincos, mano? Mas a Blaze falou que vai, então bora, Blaze. Bora comigo. Bora. Mano, eu nunca tive ouro assim. Só tinha uma correntinha. Só consigo um bagulhozão desse tamanho. Olha isso, 2.000 e... Ah, não. Aí não dá. Tipo... Meu, você queria 10 mil real. Não. 10 mil real. Mano, 10 mil real. Ó, isso aqui é 2 mil dólares. Mano... com desconto ainda, será, mano? Tiagão, mas é o seguinte, se eu colocar isso aqui uma correntinha fininha, não vai ficar estranha? Qual é essa daí? Ah, não, mano, então eu vou deixar. Por quê? Eu quero fazer, então, uma corrente e uma pulseirinha média. Média. Ah, 10 mil reais isso aqui? Então, eu tô com roupa de shake, mas não tô shake não, mano. Ah, Renato! Mano, eu acho que eu não vou ficar... Mano, eu tô, te juro, mano... Querendo muito essa corrente, mas... Mas é... Realmente, mano, 10 mil reais naquela corrente, velho. Tipo, essa corrente no Brasil, acho que vai custar uns... Prefere gastar em pastilha, né? 15, tá ligado? Pastilha de freio. Não dá, mano, não dá. Não dá. Mas, ó, vamos em outras lojas, bora? Bora. Ó, e é assim, ó, você sai de uma loja e já cai em outra, ó. Aí você vem aqui, já cai em outra mais maluca ainda, ó. Hello. Olha aí, gente, ouro. Olha só essa peça em ouro. Puta que pariu, uma milha isso aí, certeza. 1 milhão! Isso aqui eu nem tenho ideia de quanto deve valer, mano. Deve ser muito caro. Olha, já estamos em outra loja. Mano, olha essa corrente. Hello. Hello, brother. Olha aí, mano. Brilhante e ao mesmo tempo ela tem, tá ligado? Cara, é muito ouro. Só que os caras não falam português, mano. E nós não falam nem inglês. E fudendo, não consigo nem se comunicar. E aí, o que você quer fazer? Você tem que... Olha isso aqui, ó. Vamos. Vamos lá pra dentro, Thiago. Vocês não tá ligado. Não é duas ou três lojas de ouro. É um departamento inteiro de ouro.
É várias lojas aqui dentro. Agora vocês vão ver o paraíso do ouro, mano. Já ouvi. Agora vocês vão ver, ó. Você chega... Caramba, eu sempre quis saber como que é... Como que se fala isso em inglês, mano? Porque joalheria. Não, não é isso aqui, não. É. Jewelry. Jewelry. Aqui, olha isso, ouro. Jewelry. Olha isso, ó. Olha lá, olha lá. Vamos lá, vamos lá. Olha isso, mano. Hello. Olha aí, gente. Olha o tanto, mano. Isso aqui, tudo ouro, mano. Nossa. Hello. Você toca? Olha lá, já pegou o violão. Vamos ver. E agora ele vai. Olha o tiozinho. Let's go, let's go. Olha isso, mano. Enquanto ele vai abrindo ali, ele vai ter que afinar, eu acho. Não sei se ele toca. Melhora a câmera. Deixa eu tacar pra cá. Deixa eu tacar pra cá. Toma. Tem que afinar. Olha aí, mano. Ó, acho que ele vai tocar aí, mano. Vamos ver. Vamos ver. Vamos. Ah, ele vai dar uma afinada. Ó, ele vai afinar. Já entende. É, enquanto ele vai afinando aqui, mano. Ele entende. Olha isso aqui, gente. Olha o tanto de anel. Nego, é muito ouro. Gold. Olha isso. Gold. Olha isso aqui, mano. Ô, eu vou ali escolhendo o meu, hein? Já? Já. Tá, número. Let's go. Ó, oh, gente. Esse cara aqui não sabe, na verdade, é porra nenhuma, hein? Mano, eu com esse violão, ó, aí, ó. Aí, mano. Não. Olha aí, mano. Esse cara não sabe que miguezão do caralho, sabe porra nenhuma. Oi. Meu Deus. É? Ô, todo mundo toca isso aqui, meu Deus. Mano. É, mas todo mundo toca mal, então, né? Ou eu que sou burro. Eu ganhei uma moral comprando esse violão que vocês não têm noção, mano. Ó, vamos ver. Esse aqui eu acho que é profissional. Profissional. Calma. Ó, let's go. O cara tá perguntando how much, quanto que ele gastou e ele não fala. Ó, mais uma vez, galera, ó, eles estão arrumando aqui, ó, pedi pra arrumar, porque toda hora fica caindo. E olha, eles são bem atenciosos, ó. Olha aí, ó. É isso aí. You are from Qatar? Qatar? Legal. Ah, entendeu. Arara amarela. Ok. I am from Brazil. Brasil. Chama. Ó, então, mano, esse violão aqui, ó, juro, todo mundo que tá vendo eu com ele, mano, tá vindo, tá gostando. Só ninguém sabe tocar. Um turista acho que não vem e compra um violão, tá ligado? Eu comprei. E os caras aqui, mano, esses caras aqui é os donos da loja do ouro. Esses caras, mano, é multimilionário, tá ligado? Me devolve! O cara foi embora! Não. Os multimilionários é ladrão, caralho! Pô, perdi meu violão, mano, roubaram. Não, vou levar pro Brasil, velho. Parei dentro do Brasil. Eu vou aprender a tocar, Ó, aqui também são os brincos de diamante. Mano, eu tô até perdido no que gravar aqui, que é muito ouro, tá ligado? Isso, que essa aqui eu acho que é a terceira ou quarta loja que eu entro. Mano, aqui dentro tem muita loja. Então o que eu vou fazer? Eu já vou comprar o que eu quero, tá ligado? Aí, mano, você tem que vir aqui... Merda. Você tem que chorar muito. Mano, pra mim, eu olhando de longe, parece macarrão. Muito, tá ligado? Ó, como que abre isso aqui, meu Deus? Olha, você vem aqui, mano, ó. Isso aqui, tudo é ouro, ó. Tudo isso aqui é ouro. Eu não sei quanto que isso aqui custa, tá ligado? E os caras lá tocando meu violão, ó. Eles tão lá treinando, ó. Olha como que eles gostam, mano. Olha lá, ó. Olha aí, ó.
Os caras curtem, velho, olha isso. E tudo que eu não entendo nada, tá ligado? Eu não entendo nada acontecendo, mas bora. Fazer o quê? Olha aí, ó. Ó, tudo isso aqui. Eles gostaram, mano. Só que eles tocam bem. Toca. Então, assim, mano, é isso. Então eu vou escolher aqui meu kitzinho que eu vou comprar. E bora, bora que eu vou me trachar no ouro, meu parceiro. E aí, Thiago, já comprou alguma coisa? Ô, oh, aí você vê, viado. Roubaram meu violão, mano. Roubou? Roubaram meu violão, mano. Ele vai levar pra arrumar. Ei, 10 mil real. O quê? O quê? Essas pulseirinhas aqui? Let's go, man. My violin. You like? Yeah. Yes? Eles estão me zoando, mano. Eles estão me zoando. Só que eu não sei como funciona a brincadeira deles, tá ligado? Eu não tô entendendo nada, viado. Acho que eles vão tocar. Vai tocando aí, meus amigos. Vai. Pô, eles roubaram o violão mesmo, porra. Vai tocando aí, que eu vou mostrar aqui a loja aqui, ó. Mano, então, ó, enquanto eles vão tocando meu violão, sei lá o que eles estão fazendo, não entendo muito. É, eu vou comprar alguma corrente e alguma pulseira de ouro e um brinco, mano. Eu já tava falando com esse cara aqui, ó. Hey, my friend. Hey, brother. Yes, I lost, man. Demorou. Ó, eu tiro. I lost o quê? Tirei um pouco a roupa, ó. Eu acho que eu vou levar essa corrente aqui, tá vendo, ó? Olha isso aqui, gente. Coisa mais linda, ó. Caralho. Grossa, hein? É, olha lá por dentro. Ei! Entra, ó. Olha aí, ó. Nervoso. Não, pra fora, pra fora. Uma corrente bem bonita, uma corrente massa. Taca pra fora, Renato. Gostei muito, ó. Ouro, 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 ouro. Agora tem que achar alguma pulseira que seja igual, tá ligado? Pra mim usar. Olha aí, mano, ó. Eu coloco aí. Coloca aí, meu rei. Ó, igualzinho, igualzinho, mesmo estilo, ó. Olha aí, gente, ó. Então, mano, Tony Kit, pai. Filma aqui, Kit. Deixa eu ver. Aí, ó. Não, bonito pra caramba, Tony Kit. Não, agora, verdade, pra complementar... Brinquinho. Brinquinho de diamante com ouro, mano. Com ouro. É, papo de 5 mil brinquinhos. Mano, eu não sei nem quanto que eles... Mano, eles vão gastar uns... É, eles vão gastar 20 mil nessa brincadeira. Tá? É, hã? 5? Quanto? 5. Peraí, só, antes de eu ir pro ouro, deixa só eu ver aqui no... Deixa só cadê ver meu aqui violão? No espelho como vai ficar, mano. Galera, acho que é isso. Eu não sou muito de usar joia, ouro, tá ligado? Mas eu também não vou ser muito vulgar, assim. Eu vou usar mais assim pra dentro, uma correntinha, pá, nervosa. Tô no Qatar, né, moleque? Trazendo o ouro do Qatar, mano. Tranquilo. Agora, Thiago, essas correntes aqui... Não, é muito caro, mano. Essas aqui é muito caro, mano. É, mano, até agora, eu tô aqui comprando, os caras tá lá se divertindo até agora, ó. Ouro, ouro. Ouro, ouro. E esse aqui? Eu achei mais bonito esse. É, mas seu estilo mesmo brilhante. Ei, hey, man. Brinco diamante. Brinco diamante. Hey, diamante. Big. Big brinco. Big, big, big. Desse tamanho. Big. Ah, mas. Let's go. Como é de business? Big. Ó, esse é diamante. Diamante. Diamond. Cadê a lupa? Não, let's go, let's go. Quero ver a lupa. Nossa, mano. Um brinco de diamante agora. Isso aqui é diamante. Mano, isso aqui na minha frente é diamante. Eu nunca vi isso, mano. Eu vou tocar no diamante. Olha, eu tô tocando diamante. Meu Deus do céu. Olha isso aqui. This one, 1.54 carat diamond. O quê? What? O quê? Diamante. Meu Deus do céu. Olha isso aqui. This one, 1.54 carat diamond. 1540. Não tô entendendo nada que você tá falando, meu. Ai, peraí, peraí, peraí. Moeda Qatar, cadê? Real 1540. Ah, até... É... 2 mil real. Pelo que ele tava falando, né? O Thiago falou que era 5 mil dólares, né? 1540 até que... Pro Renato deve ser barato, né? Mas vai. Amigo, o que que você tá falando? Esse aqui, deixa eu ver aqui. Olha lá, gente, ó. Dá uma bisoiada aqui. É assim que olha. Meio sujo, hein? É sujo. Pensa meio sujo. Duro que, galera, eu não entendo nada, tá ligado? Eu não sei. Não sei ver se é diamante ou não. Is real? Real, real. Ei. Like you. Like you. It's real. Dinheiro um real. Like you. Luan Pequeno, pisca-pisca do quadro N, está ligado? Esqueci de ligar. No fim. Ó. Oh. Yep. No fim. Ó. Oh. No Paraguai. No Paraguai. So this one, sales person discount, which means 27,000 real. O quê? Puta que... Não, para! Para! R$38 mil... Não, aí não dá. Não, aí ficou... Aí ficou...
1.54 carat diamond. And it means in dollar, 7.400 dólares. Dólares! Não, aí não dá, tio. Aí não dá. Não. Não, tio, você tá... Você tá... Tiozão, você tá maluco, tiozão. Eu, sério, você tá maluco, tio. Você tá maluco. 38 mil reais. Tá louco? It's crazy. It's crazy. Mano, pera aí. Tá maluco, tá maluco. Não. Esse cara endoidou. Pera aí. 7.400 dólares. Brasil? Brasil, é, vezes... Que se brinquei. 40 mil reais. Não. Small. 39 mil reais, brinco, mano. Too much, small. No money, man. Oh, cara, too much money from YouTube, puta que... Aí ele mandou, aí não, nossa, é que o Renato não entende inglês. Mas o cara tirou o Renato aqui agora falando, muito dinheiro pro YouTuber, né? Não, mas nunca. Eu valorizo muito meu dinheiro, velho. Eu nunca gastaria 40 mil no brinco. Mas num spoiler, né? Num escapamento, você gasta. Let's go, man. It's big. Esse aqui, ó. Esse quanto? Ó, ó, let's go. Ok? Vamos, filho, bora. Get bigger, more business. Bora. Qual que você pagou 800 aí? Não sei, eu sei que esse aqui ele quer 39 mil reais. Tá louco, né? Chegou pra devolver. Chegou pra devolver. You like? Oh, you like, nice. Brasil? Aí, olha lá. Devolveu meu violão, que nem eu falei, mano. Mas deve nem ser o mesmo violão já dele, mas vai. Tá fazendo uma moral com geral com esse violão, mano. Legal, mano. I love you. Massa, mano. Eu vim aqui com medo do caramba. Todo mundo que a galera tava falando, que era perigoso, que aqui é... Mano, as leis realmente, desde que você respeite todo mundo, mano, já era. Galera muito receptiva, a própria galera do Qatar vem, brinca com você. Muito diferente. Pera aí, calma aí, antes de tudo. E os caras estavam brincando comigo ali, não era pra vender nada não, mano. Nada, eles vêm e brincam e já era. Quanto, amigo? Bora? Esse, 1.400. Quanto, amigo? Bora, vambora. Esse brinco. 1.460 vezes 5.45. Peraí. 1.460? Nossa senhora, mano. Na moral, pagar 7.600 reais num brinco... Isso aqui é sacanagem. Isso aqui não tem como, não. 7... Opa, passou. Yeah. Não dá tudo isso, não. Não, that's on. Mas isso aqui no Brasil vai ser quanto? Ó, galera, é ouro. Ó, olha aqui, ó. 1.460. Esse brinco aqui é ouro. É, cara, 7 mil real. É ouro e diamante. 7 mil real, né? 7 mil real. 8 mil. Amigo. E amigo. Desconto, please. Desconto que eu levo. Ó, desconto. Is this. Ó, galera, acabei aqui de entrar aqui num acordo com ele, mano. Ó, eu falei assim, ó, faz um preço no colar, na pulseira e no brinco. Hey, man, how much only? Yeah. É, ok? All dos três. So... Ok, vamos lá. All in all or individual? Only. Valor. Only. Ok? Ok. Let's go, bora lá. Ó, ele vem, pesa, deixa eu ver aqui. Que é isso aqui, ó. Dá o peso aí, ó. 50 gramas. Vezes 8. Isso aqui tem 50 gramas. Beleza, vamos lá. Vezes 8. Vamos ver quanto que vale essa quantia de ouro aqui, então. Em dólar? 3.440. Vai tomar no seu cu. Bom desconto. Let's go, mano. Let's go. Bora, desconto. Vamos, Vi. E aí, Tube? Mano, você tem que chorar, velho. E eu tô chorando. Ó, deixa eu vou colocar aqui, ó. 3.050, tá, ó. 3.050. Caramba, todo mundo no Qatar tem que ter uma... Ó, é só da Cássio, hein? Todo mundo tem calculadora Cássio lá no Qatar. E 50, ok. Dólar. Mas, let's go. La corrente. Com desconto. La corrente. Já.
Então, beleza, ó. 3 mil. Peraí, peraí, mas antes era quanto? Ô, louco, era 3.440. Ele fez cair pra... Ô, louco, aí... Aí jogou bem. Nada, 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 nada. Nessa, só nessa brincadeirinha aí, mano, ele já economizou R$2.000. Garimpou, garimpou. Jogou muito, jogou muito. Vai, vai, vai. Esse dólar, ok. Dólar. Mas, let's go. Na corrente. Com desconto já. Então, beleza, ó. R$3.050 aqui. Isso aqui vai dar uma vez 5,40. Deus me livre. R$16.000 só essa corrente. Lá no Brasil, uns 20 pau ou até pra mais uma corrente dessa, tá? Mas aqui, como eu tô, não paga imposto, não paga muito Urives, então eu pago 16. Mas lá no Brasil, uns 20 pau essa corrente, beleza. This one, 1130. 1,130. 1,000. 1,000. 1,000. Let's go. 1,000. Problema, you really. 1,000, let's go, let's go. Vou levar 3, man. Mano, ó, você viu? Tô chorando sem nada. Aí, ó, tá vendo? O vendedor perdeu a moral, viado. Você chora, dá certo, moleque. Ok, ok, ok. Meu Deus, ele ficou puto que ele não conseguiu. Deu dinheiros, BRLR, 2 dólares. Vai, Corinthians, kkkk, te amo, parceiro. Mano, pera aí, era quanto? Era 1130, ele fez virar 1000. Mano, esse cara, caralho, mano, o Renato é um deus, mano. Eu tô chorando sem nada. Aí, ó, tá vendo? Você chora, dá certo, moleque. Ok, ok, ok. Então, beleza, só aqui já deu uns 20 mil. Quanto? This one. Ó, aqui eu já consegui 4 mil dólares aqui, ó. Só nesses dois. De desconto? É, já deu. De desconto. Não, 4 mil é tudo. Deu 20 mil real aqui. Não, não, não. Ah, tá. Mano, ele ganhou $530 de desconto até agora, mano. Cara, eu não tô acreditando nisso. Esse cara é um gênio, mano. É isso. Porra, R$3.000 já nessa brincadeira. É o que a Blaze me deu pra me gastar. Ah, Blaze teu toba, vai logo. Tá, eu já tô gastando, barulho. Mano, é o mestre do YouTube e da pichincha. O brinco é minha parte, tá ligado? Vamos, Blaze, vamos. Diamante agora, Blaze. Bora, diamante. Cara, pior que ele vai pagar 20 mil tudo certinho, não tô acreditando nisso. Diamante, Blaze. Bora, diamante e gold. Diamond. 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 Ô tiozão, você tá sem moral, hein, mano? É um machine. Ele disse pipi. Cadê? Let's go. É, quero ver pipi. O pipi mesmo. Ah, quer ver o pipi? Mano, por causa que loucura, né? Mano, eu nem acredito. Ô, quando que nós ia imaginar que nós ia estar no Catar? Mano, eu não tô aguentando. Por favor, mano. Eu não sou de voltar muitas vezes, mano. Mas eu preciso voltar na parte que ele falou dos mil, mano. Cadê, mano? Cadê, cadê? 1,000. Let's go. Diamante gold. Diamond. Oh, diamond. Pipi. Diamond. I have a machine. Pipi. Let's go. Quero ver o pipi mesmo. Oh, eu vou fazer a figurinha. Vou fazer a figurinha, verdade. Let's go. Vou levar 3. Ok, ok, ok. Cadê? 1,000? 1,700. Let's go. Vou fazer a figurinha. Não vai ter como, mano. Vou fazer a figurinha. Renato fez indiano passar mal. Toma.
Não vai dar, não vai dar, mano. Bora. Diamante gol. Cadê? Machine gol. Pipi. Quero ver o pipi mesmo. Fazer o pipi. Mano, vou fazer 1000. Mano, nem acredito. Ô, quando que nós ia imaginar que nós ia estar no Qatar ainda comprando ouro e diamante? Tá louco. Pra vida. Ah, ele vai mandar descer pra R$1.000 aí agora. R$1.000, mano. Não dá, mano. Desconto mesmo. Eu não tô dando desconto mesmo. Desconto. Ó, let's go. Lá. 1.450. O que ele vai fazer agora? Let's go. Ok? 3. Ele já tá tirando mais $150. Mano, esse cara vai matar o Renato, cuzão. 3. Kill me. Kill me. Não. Ok. Top. Yeah. Top. Top. Yes. Top. Negócio... Top. Hey. Top. Tá, coloca aí. 1.350. E, ó, 3.050, lembra? Ó. Vai dar 5.400, eu acho, dólares. Aqui, coloca aí. Pera aí, agora eu vou experimentar. Mano, ele que é o próprio vendedor, tá ligado? O cara, tipo assim, não consegue vender. Vocês estão entendendo? O vendedor chega pro Renato e fala, mano, é 3 mil, ele não. É 2.500, bota aí. Tá o brinco, tá? Cadê o brinco pra mim colocar? Ah, deixa eu. Try style. É, qual é assim? Claro. Pra ficar style. Ah, não precisa. Caralho, mano. Oh, o Renato tem uma lábia do cão, mano. Não, aqui, ó. Não. Mano, o Renato deve ir no Queroqueri aqui em Londrina, fi. O bagulho já tá com desconto R$19,90, ele deve pagar 5. É igual? É igual, cara, é igual. Mano. Diamante e ouro, chega aí. Não, eu gostei, hein? É agora, pai. Vamos ver se vai ficar bom, né? Não, agora vai ficar chiquetoso, hein? Já não, não tá com essas roupinhas aqui, tá tudo mal rotado, mas não tá bonito. Ai, Thiago, não quer entrar. Aqui em mim. É grosso, mano. Ai, grosso, Thiago, você pulou. Sete pau. Vai vir ladrão, vem cá. Dá a orelha toda boa. Dá a orelha. Nossa, aí. Mano, mas tá alargou o buraco, hein? Tá doendo? Tá. Vai, foda. 8? Não. Aí. Nossa, mano. Filma eu aqui. Mano, 7 mil conto na orelha, viado. Mano, isso aí é muito chique, velho. Mano. Não, tá de... pancada. Pera aí, deixa eu fazer as contas que eu tenho minha orelha aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Uhum. 1.350. Mano, o cara lá já tá desesperado, mano. Esse cara lá, ele tá desesperado. Ele vai falar, esse filho da puta, já pensou? Dei tudo essa merda pra pegar e dar desconto e ele não vai levar. Dólares vezes 5.45. Eu tô fazendo... Caralho, mas toda hora tá aumentando o dólar? Quanto tá o dólar hoje? Pera aí. Porra. Tá 5,22 ainda mesmo? Deixa eu ver. Tá mesmo. Vai. 140, então vai. Ah, mas é o dólar estrangeiro lá, né? Eu não sei como é que funciona. O que que eu fiz? Nossa. Pera aí, deixa eu fazer esse conto que eu tenho minha orelha aqui. Não, o que eu tô fazendo, mano? Olha lá, vai. Pancada. 5.45. Eu tava fazendo 40, então vai. 7 mil. Só que no Brasil, mais o imposto, mais os origens. Ah, uns 9 mil, 10 mil. Uns 10 mil reais só na orelha. Não, eu tô chique. Não. Tô virando artista. Agora. Ali é. Ali é. Não aperte muito. Não, vai. Ele vai matar o cara, mano. Ele vai matar o cara. Coração, viado! Não aperte muito. Não vai. Cusão. Ó, oh, nervoso, hein, mano. Nossa, ele tá apertando muito. Keep the price tag on it, right? Olha o preço aqui, ó. O preço tá no bolo. Vai assim. The people knows. Let them know. É, o pessoal vai saber. Caralho, beleza. Ok. Até como na cama, deu dinheiro R$1,77. Obrigado pelo donate, irmão. Salve, é nóis. Aruan. Fala. Suas lives me faz feliz. Tamo todos junto. Todos os dias.
Você é foda. Você que é foda! Já vou sim pra todo mundo saber que eu vou. É, lógico mesmo. Oi, gente, eu vou aqui pagar. Vamos ver se vai sair no cartão. Vamos ver quanto que deu. Que eu vou gastar. Bora. Ó, gente, eu pedi pra ele trazer aqui, ó, o detector de diamante. Né, mano? A gente nunca se sabe. Let's go, man. Como que funciona? Diamond selector. Ah. Não. Diamante. This one, it's fake one. No diamond. Ah, esse aí é fake. Não, okay. não é diamante. Normal one. Que? Pipi. Não aperta nada. Não tem. Que? No diamond. No diamond. No diamond. Okay. This one diamond. Ah! Pô, meu, deixa eu testar. Pera aí. Eu tô apertando bem pra ver se é porque ele apertou. Bota no... Vamos ver aqui. Já apitou. Nossa, que legal, mano. Legal demais. Touching the diamond gold part. Touch it properly diamond. Vamos lá, gente, ó. This part. Ok. É isso aí, mano. Legal, hein? E o outro? Da hora. Aperta lá. Let's go, aperta. É, mano, legal. Hey, man. This guy. O que você falou aí, Thiago? $3,000. $3,000. Pode colocar. É fake! Esse é $1,200. Nos Estados Unidos. Oh, mas essa aí foi a que eu comprei, que a gente pagou 150 conto, Thiago. Tá louco? Nada, Thiago, você tá usando Diamond Fake, Diamond Fake. Por isso que o Renato só comprou coisa cara, porque ele gosta de coisa grande e grossa, L é ele. Entendi. Fake. This guy fake. É. Esse cara é fake mesmo. Você é uma pessoa fake, ele falou, viado. Então é isso, mano. Então é o seguinte, galera, já coloquei a corrente, a pulseirinha aqui e o brinco de diamante que eu comprei. Então vamos lá, ó. Deu $1,000. 5.400. Caralho, quanto que ele vai pagar nessa brincadeira, mano? Tá porra. Puta que pariu. Olha a correntinha que eu consegui fazer. Isso porque eu fiquei chorando pra ele, tá? Mas... Tá, 1.000. Mas... 1.350 do diamante. Mas... 3.050 do coisa. Então deu 5.400. 5.400 vezes 5,45 mais os IOF. Nossa senhora! 30 mil. 30 mil, ok. Let's go. Bora. Blaze vai pagar, bora. Blaze vai pagar, bora. Mano, vamos ver se vai passar agora, né, mano? Então, eu tô com medo. Pode ser que não passe, velho. Aí fodeu, mano. Tomara que passe. Amém que passe. Passa, mano. Pinho ok, vamos ver. Passa. Aprovado? Ah! The machine says as long as the car. É, filho, lógico que é. Tiozão! Você tá tirando? Você tá achando que o Renato Garcia é pouca bosta? É bosta pra caralho! Isso aí não é nada! This belongs to this guy, no problem. Passou? O que ele falou? The machine says as long as the car is belongs to this guy, no problem. Ele tá falando? Ó, ele falou assim, a máquina pegou e falou, esse card aqui, esse cartão é desse cara, não tem problema. Passou, aprovado? Aprovado? Too much money, man. How much money? Too much money. Too much money. Entendendo. Too much money, muito dinheiro. Tem muito money. Ah, very money. Too much. Very money. Puta que pariu. Olha aí, mano. Minha Nossa Senhora da Aparecida. Cara, eu juro. Se eu vejo isso aí, cai 19.656... 19.656. Mano, se eu vejo isso aí cair direto uma fatura na... Cara, eu acho que eu fico maluco. Se cai uma fatura de quanto? De 28 mil reais nessa. No meu cartão. Cara, eu falo clonaro. Não, 19 mil catares. Você é louco, velho. Gente, tá aparecendo a print aí do cartão. 20... Ui!
R$28.000 eu uso quebradinho. Shine Jewel. Mano, caraca, velho. Mano, nem tô acreditando que eu gastei tudo isso aqui, mano. Mas tá bom, foi um patrocínio, patrocinador. Foi o patrocinador que me deu. Mas não era 20? Então tá tudo certo, né? Ele falou que vai pagar tudo. Então, pelo menos, eu fico um pouco mais tranquilo, porque, mano, é muita grana. Ô, não esquece de deixar o like aí, mano. Deixa o like aí, ó. Quem acredita no Papai do Céu, em Jesus, deixa o like, se não... Já sabe. Tudo, mano, se um dia Deus me dá uma dor de barriga, eu quiser vender o ouro, nunca desvaloriza, tá ligado? É uma moeda em qualquer mundo. Eu pego, derreto tudo isso aqui, se eu não for vender desse jeito, e aí já era, tá ligado? É, o ouro é uma moeda mundial, tá ligado? Todos os países têm ouro, têm reserva de ouro, porque é uma moeda mundial, velho. Então isso é muito bom. O ouro é tipo um terreno. Você compra, só valoriza e nunca desvaloriza, mano. Muito top. Agora bora dar uma rodada em outras lojas. Ó, enquanto o Thiago ainda tá terminando de comprar as coisas aqui, mano, eu vou mostrar pra vocês esse lugar que aqui a gente chama de Rua do Ouro, tá ligado? Então, ó, olha aqui. Mano, 28. Ó, brasileiro! Ó, mais lojas de ouro. Olha aí, ó. Lojas e lojas, mano, de ouro. Tudo isso aqui, galera, esse corredor inteiro. Esse aqui é exclusivo, que ele tem agora. Esse aqui é uma das lojas mais caras aqui, que aqui é o bagulho já é jade, tá? Esmeralda! Ligado, ó. Diamante. Ó, esse aqui é as pedras, tipo, esmeralda, essas coisas. Eu não entendo muito, mas eu sei que é um... Safira! Muito, muito caro. Tipo, mano, ó, olha esse anel de diamante, tá ligado? 4.02. Não, não é possível que é 4.02. Vai se fuder, mano. O que é isso? Vê se não é um sonho. Não, eu volta lá. Cara, tipo, mano, ó, olha esse anel de diamante. Ó, oh, dá pra olhar tudo aqui, os do lado, ó. Quanto que tá esse aqui? Diamond Ring 3.3720. Entendendo nada, mano. Tá ligado? Vê se não é um sonho uma mulher ganhar um bagulho desse daqui, tá ligado? How much, ring? É. Let's go. Quero saber aqui. Mano. E por que que você tá querendo um anel, hein, Renato? Não, não, não. Este aqui tá girando. Este. Girando. Não, não. Este é. Quanto? Mano, olha esse daqui. Diamante News? Yes, yes. Diamante? Diamante. Mano. Olha e. Ele tá querendo, chat. Ele tá querendo. Ele tá querendo muito um diamante, né, mano? Tá querendo muito já, hein, mano? Ô, mas na moral, Renato, cara, um puta de um anel desse aí, viado. Mano. Agora eu entendi aquela gaveta de camisinha, fi. É só isso, mano. Olha! Mano, um anel desse de diamante... No dedo, porra! Ganho dessa pedra. Quem é a mulher, quem é a menina daí do chat que não gostaria de ganhar um anel desse? Caralho! Não sei se vocês imaginam que eu paguei R$7.000 nisso daqui. Imagina isso aqui, quanto em dólar? Dólar. 25.000 dólares. Não, não é possível. Quanto? É, Gabriela, vai ficar... A gente vai ficar devendo, hein, mano, Gabriela? Não, 25.205. Não, Gabriela, não vai ficar devendo, mano. Que é isso? Não, vai. Gabriela, não vai dar, não. 25 mil dólares. Aí eu pego aqui, ó. Pera aí. Vezes 5,40. Mano, pera aí. Dá R$136.000. É isso? Caramba. Gabriela, tem que amar muito, viu? Não, né? Muito money. Very money. It's big. It's big. Diamond. Olha isso, mano. Nossa senhora, muito branco. Pega e sai correndo! Thank you, man. É nóis. Bye. Cê é louco, mano. Bagulho. R$140.000 um diamante, um anel, velho. R$140.000 um anel. Tá ligado? Olha aqui, velho. Ó, outra tá, tipo pulseirinha de correntinha. Olha que legal. Mano, tudo, tudo ouro. Aí tem como aqui você também, ó. Comprar essas barrinhas de ouro. Olha que legal, ó. Que você pode levar. Tá vendo? Crédito. Barra de ouro? Crédito Suíça. Tá ligado, mano? Se você compra isso aqui é um investimento, galera. Isso aqui lá na frente vai estar valendo dinheiro. Pode acontecer tudo. Pode, mano, acabar o mundo. Mano, isso aqui que o Renato tá falando realmente, tipo assim, o ouro valoriza? Quanto que é? Quanto tá valendo o ouro?
quanto tá custando o ouro? Ouro hoje. Sei lá. Mundo que o ouro ainda vai estar valendo muito, tá ligado? É uma moeda mundial, tá ligado? É uma moeda muito boa. A gente olha aqui, ó. Aí você pega. Quantos vocês acham que vale um bagulho desse daqui, ó? Olha isso aqui. É muito grande, mano. Olha isso, mano. Essa... Olha, mano. Aqui... Aqui é bagulho top, hein, mano. Caraca. Olha isso aqui. Olha esses braceletes, cuzão. Gente do céu. Tudo ouro, mano. Olha os braceletes, que massa. Caraca, velho. Mano, muito massa mesmo. Olha isso. Caraca. Você tá ligado isso aqui? Quanto em dinheiro tem essa loja, gente? Ó, tem ouro até aqui em cima. Vocês têm noção quanto de dinheiro não tem aqui? Olha de anel, velho. Cara, eu não consigo. Jade também, esse pau. Caraca. Quem que fala Jade? Mano do céu. Vocês não tá... Aí vocês acham que acabou? Não, mano. Ó, eu vim dali, tá? Aí você vira aqui, ó. Até... Valor da grama do ouro. É isso que tem que pesquisar? Deixa eu ver. Valor grama do ouro. Deixa eu ver. Quanto vale um quilo de ouro? R$301. Caralho. Até o final, cheio de loja de ouro, mano. Ouro é ouro que não acaba mais, ó. Ouro. Só que daí começa já a ficar repetitivo, tá ligado? O bom de você, caso um dia, se Deus abençoar vocês, vir no Catar, tá ligado? Ó, e conseguir vir numa loja dessa. Não, eu quero que Deus nem me abençoe. O massa é fazer igual eu fiz. O que eu fiz? Antes de iniciar esse vídeo, eu vim em todas as lojas e já vim pechinchando. Ah, papapá. E aquela loja foi que mais me atendeu. Não, aquela loja foi onde você mais derramou sangue lá do cara. É, com o menor preço, tá ligado? Então, ó. É uma grama, né? Não é um quilo não, porra! Gabriel Lima deu dinheiros BRLR 2 dólares. Salve, Gabriel! R$290 cada grama. Que... É uma grama! R$300? Eu valei um quilo! Caralho! Olha isso, mano. Aí tem, tipo assim, varia da loja, tem vários tipos de vendedores. Tem uns vendedores mais fechados, outros vendedores mais abertos, tá ligado? Outros que brincam mais, outros que conseguem mais desconto, outros que não dá desconto. Então, mano, tem vários tipos de vendedor aqui. E é a rua do ouro. Vai até o final de ouro, tá ligado? Vai em ouro. Mano, deve ter aqui ser mancada, sei lá, uma tonelada de ouro nesse lugar. É um galpão inteiro de ouro, tá ligado? Muito ouro, muito. Se isso aqui, mano, imagina, eu tô com R$30 mil, ouro e diamante, só três pecinhas pequenininhas. Imagina uma loja dessa aqui. $2. Salve, Davi! Salve, Aruan Monobola. Junto, hoje tem pau. É lógico! Tá ligado? Imagina. Vocês não tá ligado, velho. Esse país é muito rico, velho. É muito rico demais. Não, você é rico. Perto de você, a gente é tudo pobre aqui. Mas vocês não têm noção, velho. Olha aqui, ó. O cara que só comeu o violão, mano. Ele é muito ouro, velho. Very, very gold. Very gold. Depois. Quer tocar aí, de novo, já, tio? Eu acho que esse aqui é o dono ainda, viu, gente? Massa, velho. Muito, muito legal, velho. Anelzão, pá. Nossa, muito, muito ouro. E aí, Thiago? Deu certo? Caralho. O Thiago agora tá esse fazendo cara aqui é resenha. Bem, esse que foi vendedor, hein, mano? Caralho, mano. O Thiago tá comprando uns bagulho de monstruário, viado. Cara, esses bagulho aqui não é mais caro, não? Tá ali no Murano. Olha o nosso cafezinho. Pega ali, ó. É mesmo? Uhum. Café? Ah, mas também... Você pode ver, ele não ofereceu o café pra nós quando nós tava comprando, não. Depois que eu paguei, ele ofereceu o café. Vambora. Nossa, tá difícil escolher aqui, mano. Sem mancada, hein? Prontinho, galera. Vamos dar tchau agora. A Rua do Ouro vai pedir já Uber aqui. Agora vamos ver se o Uber chega. Eu vou falar aí, o Thiago tá com medo de ir pro hotel, mano. Toma. Porque, mano, pensa, eu tô com 30 pau aqui e ele tá com 17. E o medo, mano. O quê? Mas bora focar aqui e ficar esperto. Mas acho que é um país bem seguro. Bom, galera, já estamos aqui no Uber. É legal que nesse momento do Uber a gente consegue ficar olhando a cidade, tá ligado? Aproveitando. Muito da hora. E é isso, mano. Aparentemente, uma cidade bem segura também. É, agora a gente já tá até mais tranquilo. Os caras estão com R$50 mil em joalheria. Tá ligado? A gente não tá acostumado com essas joia. Paradas, tá ligado? Mano, tipo, comprar joia, comprar ouro, diamante, né? E não tá acostumado mesmo. E nós tá num país... Tá saindo a auréola aí! Não, é nosso. Cultura é diferente, brincadeira é diferente, o jeito que você se comportar é diferente. Então, assim... Imagina, não. Realiza. Realiza, chat. Vem comigo. Eles com R$47 mil saindo aqui no Brasil. Fala comigo. Fala. Fala. Como é que seria? Que é isso, meu filho? Calma. Imagina.
Acabou de sair do shopping com 50 mil reais. E várias partes ali, na hora que eu tava no Mercador, eu tava com medo, porque é um lugar assim de mais segurança, se você for ver. E de gente que tá lá, que tá em pagastar, tá ligado? E o bagulho é sério. Mas, mano, eu cheguei lá, foi um bagulho totalmente descontraído, tá ligado? E a massa é que essa Copa do Mundo, né, mano, trouxe bastante turista. Então, eu acho que o pessoal aqui da. O pessoal, os árabes e tal, tá até aprendendo a. Os catares. A provar outras culturas, a dar mais risada, a ser mais feliz. Juro, quando você fala que você é brasileiro, eles abrem um sorrisão, que eles amam o Brasil, e eu não sei o porquê. Eu não sei se é porque eles são muito fã do futebol, ou porque eles gostam do nosso jeito também. Então, assim, muito massa mesmo. Gostou da experiência, Thiago? Cara, pra mim foi surreal, de verdade mesmo. É? Foi, velho. O jeito que eles tratou a gente, assim, foi o mais legal, sabe? Mano, apareceu na televisão, mano. Esse rolê... Caralho, que carro bonito, viu? Nem sei que carro que é esse. Foi o mais massa. O Thiago cantando pra cuidar da ver na televisão. Eu já não tenho coragem, tá ligado? Eu não tenho coragem de fazer o que o Thiago fez. Nunca, mano. Nunca. Zero, eu não tenho coragem, mano. Lucas Reis deu dinheiro, R$1 e 11 centavos. Salve, Lucas! Cadê o violão dele? Cadê o violão dele? É tipo defunte, tá ligado? Mas é isso, mano. Fica com essa bela imagem do Qatar. Olha isso, que lindo, mano. Então é isso. Se você gostou do vídeo da Rua do Ouro, deixa o like. Se você gostou também das joias, deixa muito like. Tamo junto. Cadê o violão? Até o próximo vídeo aqui no Qatar.